no interior de Minas Gerais, perto de uma cidadezinha ao lado de uma linha de trem, havia uma pequena fazenda onde moravam o tio Henrique, a tia Emma e a menina Dorothy. Socorro! A casa está voando! Voando!
colossal. Parecia montanha-russa. Vou abrir a porta. Oh, é um arco-íris. Bem em frente. Ah, que arco-íris lindo. Nunca vi o arco-íris tão de perto assim. Acho que é aqui que ele nasce. Mas que lugar é esse? Tio Henrique? Tia Emma? Aqui não é a minha terra. Que gente estranha aquela que está vindo para cá. Engraçado. Estão pulando e se abraçando. Parecem muito contentes. Feliz no reino de Oz. Ó, grande feiticeira. Quem é grande feiticeira? Eu? Seja bem-vinda, grande feiticeira. E obrigada por ter matado a malvada bruxa do leste que havia aprisionado essa gente. Mas eu não matei ninguém. Eu juro. Nós vimos, poderosa feiticeira. A sua casa voadora mágica caiu bem em cima da malvada bruxa do leste. Veja aqui no chão. Só restou o par de sapatos dela. Oh, desculpe. Mas eu avisei para ela sair de baixo quando ela passou voando naquela vassoura. Ela não ouviu. Eu não tive culpa. Quem era ela? Era minha irmã. Ai, minha nossa. O que foi que eu fiz? O que eu devo fazer para você me perdoar? Diga, eu farei qualquer coisa. Então, aceite a nossa gratidão. Estamos muito contentes com isso. Você não parece ser uma bruxa. Você é tão bonita. As bruxas não são feias? Só as más. As bruxas boas, não. E eu sou uma bruxa boa. Somos quatro irmãs. Duas boas e duas más. Agora só ficou uma bruxa má, que é a bruxa do Oeste. Eu sou a bruxa do norte e a outra bruxa boa é a do sul. Que bacana! Bem, dona bruxa do norte, a conversa está muito boa. Mas agora que a chuva passou, eu gostaria de voltar para minha casa. Mas você tem que ficar para a festa. O povo da Terra Feliz vai comemorar durante 3 dias e 3 noites. Afinal, ficamos livres da malvada bruxa do leste. Eu estou toda confusa com essa história. A tia Emma não acredita muito em bruxas. Quem é tia Emma? Não conhecemos essa bruxa. Ah, mas ela não é uma bruxa. É a minha tia, que mora no interior de Minas Gerais. E falar nisso, eu preciso voltar para minha terra. Tia Emma e tio Henrique já devem estar muito preocupados. Nisso eu não posso ajudá-la, meu filho. Não sei onde fica Minas Gerais. Ora, dona bruxa... Minas Gerais fica no Brasil. Fica no Brasil? Ah, sim. E onde fica o Brasil? E, dona bruxa, já vi que a senhora não sabe nada mesmo. Acho que só o mágico de Oz poderá ajudá-la. Ele mora na cidade das Esmeraldas. Dizem que ele é muito bondoso e muito poderoso. Vá procurá-lo, meu bem. Não vá pelo norte, nem pelo sul. Nem pelo leste e muito menos pelo oeste. Porque lá mora minha outra irmã malvada. E eu não posso ir pelo norte, pelo sul, pelo leste e pelo oeste. Por onde eu irei? Siga o caminho do arco-íris e chegará até o grande mágico de Oz. Aí a senhora não pode ir comigo? Infelizmente não posso, minha filha. Mas como?
trouxe os sapatos que foram da bruxa Donésia. Eles são mágicos. Você ainda poderá precisar deles. E agora vou lhe dar um beijo na testa. Assim. Beija. Oh, nasceu uma estrelinha na minha testa. Esse é o sinal. Ninguém ousará molestá-la. E farão tudo para ajudá-la. Pois seguirá com o sinal da bruxa do norte. Agora, adeus, menina. Temos muito o que festejar. Aleluia, é a paz. Você está no reino de Deus. Veja ao redor. Que coisa mais estranha. Pensei que já tivesse visto de tudo. Mas me enganei por completo. Puxa, como vou fazer? Preciso voltar para casa. Bem, eu vou ter que descobrir primeiro esse tal de mágico de hoje. A bruxa do norte disse que eu tenho que seguir o caminho do arco-íris e chegarei até ele. Pois então, é o que eu vou fazer. Sempre mais há de saber, porque a mata é verde, cor nenhuma tem o ar.
Porque estrela brilha e a lua tem luar. Quero saber tudo, eu quero aprender. Quero saber tudo, eu quero aprender. Quero saber tudo, eu quero aprender. É, acho que você tem toda a razão, espantalho. Você precisa mesmo de um cérebro. Mas me diga uma coisa. Para que você procura o mágico de Oz? Para ele fazer eu voltar para minha casa. Dizem que ele é um mágico muito poderoso. Realiza qualquer desejo. Verdade? Então deixa eu ir com você. Eu vou pedir ao mágico de Oz que me dê um cérebro. Ah, é o meu maior sonho. Ah, então venha comigo, espantalho. Vamos procurar o mágico de Oz. Não sei onde ele mora, se é tão longe, se é daqui daqui. Mas é pelo arco-íris que nós juntinhos teremos que seguir. De cor verde, anil, amarelo, vermelho, muito vivo, história vamos nós. Sorrisos e braços estendidos, iremos procurar o grande mágico de Oz. Socorro! Socorro! E Dorothy? Eu acho que ouvi alguém gritar por socorro. Veja! Veja, espantalho! Ali embaixo, perto daquele riacho. É um homem de lata! Vamos até lá! Vamos sim. Ai, que bom que vocês apareceram. Me ajudem. Sou todo de lata e fui atravessar o riacho e então acho que me enferrujei todo. Não consigo me mexer. Por favor. Nessa sacola, aí nas minhas costas, tem uma lata de óleo. Lubrifique as minhas juntas com ele. É pra já, seu homem de lata. Pronto. Tenho um pouquinho pra beber também. Você vai beber óleo? Adoro óleo. Minha bebida preferida. Que delícia. Acho que já posso me mover. Vejamos. Um pé. O outro. Os braços. Agora o corpo todo. Ótimo! Estou perfeito! Muito obrigado! Homem de lata, às suas ordens. Eu sou Dorothy. E esse é o espantalho. Estamos indo procurar o grande mágico de Oz. Ele vai me ajudar a voltar para casa. Ah, e ele vai me dar um cérebro porque ele é muito bom e muito poderoso. E será que ele me daria um coração? Você não tem coração? Não, não tenho. Você não tem coração e vive? Ora, se está vivendo, para que você deseja ter um coração? Vou lhe dizer por quê. Jamais pensou em amar, sentir bem dentro do peito seu coração bater de emoção, qualquer que seja essa emoção, qualquer que seja. Jamais havia pensado nisso. Um coração é a coisa que eu mais desejo no mundo. O artista que me construiu se esqueceu de me dar cérebro e coração. Não faço questão do cérebro, faço questão do coração. Meu escultor só sabia pensar com o coração. Ele era um artista. Fazia versos lindos que eu gostava muito. Por isso, eu quero ter um coração. Para saber o que é o amor. O meu escultor falava tanto. Pois então, venha conosco. O grande mágico de Oz, por certo, vai lhe dar um coração. Não.
Não sei onde ele mora, se é tão longe ou se é perto daqui. Mas é pelo arco-íris que nós juntinhos teremos de seguir. De cor verde, anil ou amarelo, vermelho muito vivo, estrada vamos nós. Sorrisos e braços estendidos, iremos procurar o grande mágico de Oz. Ele vai me comer! Ele vai me devorar! Socorro! Ele nos viu! Tá olhando pra nós! Tá balançando todo! Deve ser de raiva! Que balançando nada! Ele está tremendo! Tremendo? Será que ele está com frio? Vai ver que ele está com febre. Então vamos ajudá-lo. Deve estar doente. Ei, seu Leão! Venha cá! Por favor, não me façam mal. Vocês juram que não vão me bater? Que é isso, seu Leão? Ninguém quer bater em você, não. Quem ouve você falando assim, pensa até que você está com medo de nós. Medo eu? Não! Não é medo, não. É pavor. Não me façam mal. Eu sou amante da paz. Eu sofro de asma, eu sou míope, tenho bronquite, sofro de reumatismo e labirinto. E, para completar, eu sou imensamente covarde. Covarde? Completamente covarde. Totalmente covarde. Covardemente covarde. Uai, como eu sou infeliz. Eu sou a vergonha da família. Eu daria tudo para recuperar a minha coragem. Recuperar não, pois eu jamais tive isso. Eu daria tudo para ter coragem. Puxa, você deve ser muito infeliz mesmo. Infeliz? Eu sou muito infeliz por ser covarde. Minha vida é correr com medo de todo mundo. Medo de lá, medo de cá, medo de tudo e de todo lugar. Que vou fazer se eu nasci com medo de tudo que há por aqui? Ah, com medo de viver e pensar assim, este medo que tenho em mim. De acordar sem destino e sem razão. Que vergonha que é pro leão. Medo de lá, medo de cá, medo de tudo e de todo lugar. Que vou fazer se eu nasci com medo de tudo que há por aqui? Medo de lá, medo de cá, medo de tudo e de todo lugar. De todo lugar. De todo lugar! Dorothy, nós podíamos levar o leão conosco, não é? Levar pra onde? Eu não quero ir para o zoológico. Ah, não é nada disso, seu povo. Estamos indo à procura de um mágico muito poderoso. Mágico de Oz. Ele vai me ensinar a voltar pra minha terra. Ah, e ele vai me dar um cérebro, porque eu não tenho. E a mim, ele vai dar um coração. De verdade? Puxa, vem cá, e será que ele daria a coragem que eu não tenho? É claro, Leão! Ele daria muita coragem pra você. E então? Ah, para ter coragem, eu faço qualquer coisa. Eu posso ir com vocês? Posso ir? Posso ir? Claro, claro que você pode vir conosco. Vamos lá! Não sei onde ele mora, se é tão longe ou se é perto daqui. Mas é pelo arco-íris que nós juntinhos teremos de seguir. De cor verde, anil ou amarelo, vermelho muito vivo, estrada vamos nós. Sorrisos e braços estendidos, iremos procurar o grande mágico de Oz. E cantando, Dorothy e seus três amigos seguiram pelo caminho do arco-íris até chegarem à cidade das Esmeraldas, onde havia o castelo do Mágico de Oz. Não sei onde ele mora, se é tão longe ou se é perto daqui. Mas é pelo arco-íris que nós juntinhos teremos que seguir. Não sei onde ele mora, se é tão longe.
Veja, Dorothy, que cidade linda, toda verde. É a cidade das esmeraldas, só pode ser. E aquele castelo ali deve ser o castelo do grande mágico de Oz. Vamos até lá. Bem, agora que já estamos bem pertinho do mágico, eu gostaria de comunicar aos meus amigos que meu queixo começou a bater, as minhas pernas começaram a tremer e eu quero a mamãe. Ah, fique quieto, leão. Deixe de ser medroso. Afinal de contas, você é um leão ou você é um rato? Por fora eu sou um leão, mas por dentro eu sou um rato. Eu quero a mamãe. Acho bom você se lembrar que veio até aqui para pedir coragem ao senhor mágico de Oz. Foi. Foi. Acontece que ele ainda não me deu coragem nenhuma e eu continuo um covardão. Silêncio. Tem gente aí, silêncio. Ei, é um soldado. Estamos perdidos. Ele nos viu. Aonde lá? Quem são vocês? Ninguém. Somos turistas. Chegamos, olhamos e de saída já estamos. Nós queremos ver o grande senhor mágico de Oz. Não podem. O mágico de Oz não recebe ninguém. Mas nós viemos de muito longe só para ver o grande mágico de Oz. É verdade. E eu quero voltar para minha terra que é mais longe ainda. Preciso ver o mágico de Oz. O que é isso na sua testa? Ah, é uma estrelinha. Mas isso é o sinal da bruxa do norte. Ah, então pode entrar. Sigam o corredor e vão sair na sala do mágico de Oz. O magnífico! Até logo, até logo!